Sede é essa? E você, meu amor, tava com sede? Ou é o frio da geladeira? Ai, meu filho, o que que você tem, meu bebê? Você tá com uma brincadeira, puxa. Fica quietinho, tá? Vamos fazer uma coisa. Vamos subir pra dormir pra ver se você se acalma um pouquinho, tá? Vamos. Esta casa parece um labirinto, cara. Cala a boca e procura o quarto da Joana. Só tem que fazer isso. Está bem, é o que eu estou fazendo. Eu acho que esse é o quarto que dá pra rua, porque eu vi a menina espiando na janela. Vem por aqui, vamos. Que eu tenho. Minha perna tá doendo. Ai. Ai, acho melhor me sentar um pouquinho, senão eu posso cair. Pequenino, o que que foi? O que que você tem, meu filho? Hã? Por que que você tá tão agitado? Sossega. Sente falta do seu pai? Eu também. Deve ser porque eu tô transmitindo isso. Mas fica tranquilo. Esteja onde estiver, ele tá pensando em você, tá? Calma. Que droga. Sua avó Ana ficou sem água. Vamos ter que pegar mais, senão ela vai ficar com sede até amanhã. Ai. Você trouxe água, meu amor? Se gritaram, te corto! Ela não é Joana, cara. Ela é a irmã mais velha. Calma, calma, mulher, calma. Você está querendo morrer mesmo, é? Cala a boca, senão eu te mato, entendeu? Fica caladinha, fica caladinha. Foi impressão minha ou eu escutei um grito? Você escutou? Ai, deve ter sido algum gato maluco miando em cima do telhado. Porque ele faz igualzinho as crianças. Tem alguma coisa errada. Tem um cheiro que eu não gosto. Ai, calma, Joana. Dizem que as mulheres grávidas sentem qualquer coisa. Qualquer coisa elas estranham. Calma, Joana, calma. Você nunca foi medrosa. Não vai ser agora nessa altura do campeonato. O que é isso? E agora, parceiro, o que vamos fazer com essa mulher? Espera aí. Onde está a Joana? Que estamos procurando? Onde está a Joana? Olha, se dermos oportunidade para essa mulher falar, vai começar a berrar feito louca, cara. Eu já mandei calar a boca. Aqui tem duas camas. A Joana deve estar em casa. Corre, filha, corre! São os bandidos! Corre. Pega ela! Atrás dela! Pega ela! Chegou a sua hora, Joana Pérez. Imbecil! Está no chão, corta o pescoço, cara! Não, parceiro, eu não posso.
Ah, então sai daí que eu corto! Não se atreva a tocar nela! O que aconteceu? Vamos nessa, cara! Ai, seus ladrões! Rosinha! Ai, meu Deus! Ai, menina! Ai, Joaninha! Joana, minha neta! Joana! Rosinha! Ai, Joana! Me ajuda aqui! Joana! Joana! Joana, menina! Mamãe! Meu Rosinha! Meu Deus! O que aconteceu? Tia, ela bateu com a cabeça! Que ela está sangrando! Rosinha? Ela levou uma pancada muito forte na cabeça! Eu não tenho coragem de mexer nela, meu Deus! Chama Ana Maria! Chama Ana Maria! Vai lá, Rosinha, vai lá, sobe! Se ela estivesse bem, já teria descido! Sobe, sobe! Ai, Joana, querida! Acorda, acorda, filhinha! Acorda! O que aconteceu? Meu Deus do céu, ajude, por favor, ajuda, meu Deus. O que aconteceu? Ai, meu Deus do céu. Joana, filha, acorda, meu amor, acorda. Acorda, queridinha, acorda. Ai, meu Deus. Meu Deus, o que aconteceu? Tenha piedade de nós, não faça isso conosco. Acorde, Joaninha. O que é isso? Respira, queridinha. Não, espera, mamãe, sai daqui. Filha, meu Deus. Meu amor, o que aconteceu? Meu Deus. Acorda, Joana. Acorda. Olha, sangue. Vira. Cuidado. Joana, minha filha. Meu Deus. Joana, querida. Me ajuda, mamãe, eu não sei mais nada. Alguém tem que vir aí. Mamãe, o que eu faço? Acorda, Joana. Meu Deus, ajudem. Vamos segurar ela. Cuidado, da Maria. Cuidado, pelo amor de Deus. Meu Deus, Joana. Tem sangue. Meu Deus, minha filha. Salvador. Rosinha, o que foi? Salvador, os homens entraram na casa e empurraram a Joana da escada. Ela não reage. Mamãe, o que, ela tá filha? Parando de respirar. Não. Ai, meu Deus. Não, Joana. Salvador. Ela não respira. Não, minha filha, coragem, filha. Força, filha. Joana. Filha. Querida, por Deus, não. Ai, minha neta, santo Deus. Senhora, por favor, a família não pode entrar. Mas como assim? Eu não posso entrar. Ah, eu sinto muito, mas é pro bem do paciente. Não torna o nosso trabalho mais difícil. Não é uma paciente, é minha filha e se chama Joana Pérez. Calma, tem nome. Calma, Ana Maria, por favor, desculpe, doutor. Não, tudo bem, já estamos acostumados com isso. Acostumados aqui a ver gente morrendo, calma, é? Calma, Ana Maria, por favor, vem comigo. Senhor, me diga, como está minha neta? O tombo que levou foi muito perigoso no estado dela, senhora. Ai. Tanto para beber quanto para ela. Meu Deus. Nós podemos perder os dois. Com licença. Esta casa não é mais a mesma de antes. Meu Deus. É como se houvesse uma alma penada. Mas quem será, meu Deus? Mas por que aqui? E agora, quem pode ser essa hora? Alô? Oi, Maurício. Como está? Como está, tia? O que sabe da Joana? Ela está muito bem, meu amor. Imagina você. Hoje fomos ao médico e tenho que dizer, seu filho está crescendo muito saudável. Que bom. E sabe de outra coisa, meu bem? Imagina. Quando nós saímos de lá, fomos para a casa da Joana. E então ela se reuniu com a mãe e com a avó e disse que assim que o bebê nascer, quer que você o reconheça. E quer que ele cresça sabendo que você é o pai dele. Obrigado, tia. Obrigado. Ah, e não sabe como fico feliz em escutar isso. E continue cuidando delas, tá bem? Bom, qualquer coisa que acontecer, me avise, sim? Sim, meu amor. Eu te amo muito. Ai, não é verdade. Eu não quis dizer nada ao Maurício, mas estou muito intranquila. É uma sensação estranha que eu tenho. É como se Joana estivesse passando por algum problema, uma coisa muito, muito ruim. Será que eu devo telefonar para ela? Acho que é um pouco tarde, é verdade, mas
Mas é melhor eu ligar, porque senão não vou ficar tranquila. Ah, meu Deus, essa gente entrou, ninguém diz nada. Faz horas que entraram e não disseram nada da Joana. Ai, meu Deus, essa espera parece interminável. Salvador, você como policial, não deixaria você entrar? Não, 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 dona Azucena. A senhora ouviu o médico. Isso só acontece em casos especiais em que a gente tem que entrar para interrogar o paciente se estiver morrendo. Mas esse não é o caso. Não, eu posso me vestir de enfermeira e entrar lá. Menina, menina, não fala besteira. Não faça uma loucura dessa. Mamãe, já estamos loucos. Aquele sujeito lá, aquela gente disse que a Joana tá morrendo, que ela vai morrer. Meu Deus, se isso acontecer, vão ter que me internar, hein? E o Manuelzinho? Não avisamos o Manuelzinho, ele tem que saber. Eu procuro ele, eu procuro. Não, Salvador, não sai daqui, não vi que temos medo. Não vai, não vai. Tá bom. É verdade, a Rosinha tem razão. Sem você, nos sentimos desprotegidas. Calma, eu devo ter anotado o telefone do Manuel. Isso era uma guerra anunciada. Salvador, você não acha que foram os mesmos bandidos que tentaram entrar outra vez lá em casa? Joana, alguém disse que o mar é um cálice de lágrimas acumuladas. E se você não estivesse neste mundo, eu acreditaria que é verdade. Eu sabia que ia me deixar reconhecer meu filho quando nascesse. Mais uma vez, sinto orgulho em te amar como te amo. E continuarei enfrentando o mundo até você estar comigo, amor. Bom dia. Bom dia. Olha, eu sou Eva, tia do Maurício e amiga da Joana. Por favor, posso falar com ela? Senhora, vai ter que me desculpar, mas a Joana agora não vai poder atendê-la. Não, não. Eu tenho certeza de que se você disser que eu estou aqui e quero falar com ela, ela me atenderá. Senhora, acontece que a Joana sofreu uma desgraça e agora está no hospital. Está mal. Eu saí do meu quarto justo quando empurraram a Joana. E eu vi quando ela caiu pela escada. E eles me deixaram amarrada todo o tempo. A Joana desceu pra pegar água pras duas, mas sem dúvida era a Joana que eles estavam procurando. Mas por que, meu Deus? Por que a minha filha? Por que a minha filha tinha que passar por aqui? Pelo amor de Deus, por favor, claro que temos certeza, Salvador. Eu mesma escutei bem claro quando eles entraram no quarto e disseram que estavam procurando a Joana. Onde está a Joana? E quando viram que tinha duas camas no quarto, disseram a qualquer momento ela entra. Claro que estavam procurando a Joana, tô falando. Tenho certeza. Calma, minha filha, calma. Por que a pressa, filho? Aonde vai? Ah, à praia. É que ontem eu combinei com os amigos novos para encontrá-los lá. A praia? Mas você não pode ir sozinho à praia. Precisa ir com um adulto. A praia é perigosa, filho. Ah, é que eu vou com a enfermeira. É que eu já pedi. Posso ir com ela? Olha, eu preferia que... Eu não sei. Eu pensei que seria bom se Carlota, você e eu fôssemos. Não sei. Não quer ir conosco? Claro! Seria excelente. Mas eu acho que a Carlota não gosta da ideia de eu ficar com vocês dois. Claro que a Carlota vai querer que esteja conosco, Rafael. Para isso viemos, para curtir em família, não? Sim? O senhor Maurício de la Vega? Aham. O telefone do seu quarto está ocupado e como este também está em seu nome, tentei esse. O senhor tem uma ligação urgente, posso passar? Sim, sim, claro, passe, passe. Maurício, graças a Deus te encontrei. Tia, mas o que houve? Uns homens entraram ontem na casa da Joana e a agrediram e ela corre risco de perder o seu filho. Assim que eu tiver os resultados do ecocardiograma, eu virei dar um diagnóstico mais certeiro. Enquanto isso, peço que tenham calma. Com licença. Até logo. Deus. Meu Deus, bendito. Como é possível que a minha filha possa morrer? Não. Tem que ser um pesadelo. E foi desde que começou essa gravidez. Fica calma, mamãe. Não diga isso. Ai, meu Deus. O bebê também está em perigo e ele é um Pérez. Mas alguém pode me explicar o que é que ela tem? O que foi que a doutora disse que a Joana tinha? Placenta o quê? Descolamento da placenta. Claro, eu fiquei na mesma, né? Bom,
Pelo que eu entendo, quando ocorrem esses casos, eles têm que adiantar o parto. Claro, se for possível, porque... porque senão corre muito perigo, tanto a mãe quanto o filho. Ai, meu Deus, por que tantas desgraças juntas? Não, mamãe, não é nada disso. Olha, vem cá, vamos sentar ali, tá? Cuidado, vem cá, vamos sentar. Senta aí. Gente, nós temos que ter muita fé, porque, afinal de contas, nós estamos no hospital e me disseram que essa médica é uma das melhores daqui. É bom mesmo que seja, porque a minha filha não pode morrer. Minha filha tem que viver. O que é isso? Mas o que foi que disseram exatamente, tia? O que houve? Não sei muito bem, Maurício, mas ouvi que tanto a vida dela como a do bebê correm perigo. Eu pego o primeiro voo pra ir. Papai, o que aconteceu com a Joana? Parece que alguns assaltantes machucaram ela, filho. Eu tenho que ir ajudá-la. Eu vou com você. Rafael, é melhor você ficar assim. Fique com Carlota. Quando eu voltar, eu levo você pra ver a Joana. Alguma coisa? Não, filha, muito pouco. O que a senhora está fazendo aqui? Eu estava muito preocupada com Joana, soube o que aconteceu e é claro que eu tinha que vir aqui. Mamãe, não se altere, por favor. Tá? A médica está vindo. Pelo amor de Deus, doutora, salve a minha filha. Pelo que a senhora mais ama na vida, por favor. Por favor, doutora, ela é a pessoa mais importante que temos no mundo. Por favor, ajude. Calma, tem que manter a calma e ter muita paciência. Eu sei que é difícil, mas por favor, mantenham a calma. É claro, porque a Joana não é nada sua. Mamãe. Pelo amor claro, de Deus. Claro, a senhora só tem interesse no bebê porque é filho do seu sobrinho. Mas como pode dizer isso? Doutora, não dê atenção, elas estão muito nervosas. Mas por favor, diga como está a Joana. E diga honestamente, por favor. Bem, o que eu disse antes sobre o descolamento de placenta, no eco que fizemos, parece que é um descolamento parcial. Peraí, eu não entendi. O que quer dizer com isso? E aí, o que a Joana tem? Bem, isso quer dizer que devemos esperar antes de tomarmos a decisão de operá-la. Ou melhor, podemos esperar antes de operá-la. Devo avisar que a situação dela ainda é crítica. O que acontece é que se a operarmos agora, correrá o risco que o bebê não tenha ainda os pulmões bem formados. Doutora, eu não sei como dizer isso e, bom, que Deus me perdoe, mas... a vida da minha filha está acima da vida do bebê. Por favor, ninguém tem o direito de tomar essa decisão. Ah, está vendo? A senhora só se interessa pela criança, claro. Mas calma, por favor, não discutam. Acalmem-se. Eu só vim aqui dizer que se for assim, há muitas esperanças de salvarmos os dois. Tanto ela quanto o bebê. Doutora, eu quero ver a minha filha. Posso? Sim, venha comigo. Por aqui. Com licença. Maurício, você não pode ir assim, querido. Essa mulher não é sua esposa. Sua esposa sou eu e não quero que vá. Eu lamento, Carlota, mas eu vou. Eu não posso deixar a Joana sozinha nesse momento. Ela está muito mal e o bebê também corre risco. É meu filho. Você pode entender isso? Não, Maurício, eu não entendo. A única coisa que eu entendo é que eu estou doente. E foi por isso que viemos para cá, para ver se eu posso me curar. Porque esta viagem é nossa. Você não pode ir assim ou você quer que eu fique pior? Olha, você vai me perdoar, Carlota, mas apesar de eu não querer acreditar que você esteja mentindo, eu não noto que você esteja doente. Aliás, você só se lembra do que lhe é conveniente. Maurício... Ainda está inconsciente. Eu preferia dizer que é melhor para não saber de nada. Mas eu quero que ela abra os olhinhos. Eu morro só de pensar que não possa mais olhar para mim. Ai, meu Deus. Meu amor. Meu bebê. Eu vivo por você, linda. Eu morro por você. Desde o primeiro momento em que vi os seus olhinhos, linda. Desde a primeira vez que tive você em meus braços. Eu vi essa cara e sabia que você era a única que podia me dar forças na vida. Meu amor, o que eu faço se você não estiver aqui? Hã? Como eu faço? Preciso olhar nos seus olhos, linda. Vamos, querida, olha pra mim. Olha pra mim, meu bebê. Diz alguma coisa.
diz alguma coisa, meu amor. Meu amor, minha linda. Minha filha. Maurício. Eva, você avisou o Maurício, não é? Ana, como está a Joana? Ela está consciente. Como ela está passando? Hã? Ela sente muitas dores e está muito ferida. Eu juro que a vi como quando era criancinha, mamãe. Parece um bebê, uma nenenzinha. Ela não é mais filha. Não, não é mais. Ela já é uma mulher. Não para de repetir uma só coisa, mais de mil vezes. O quê? O que ela repete? O nome do Maurício. Ela quer que avisemos ao Maurício, mamãe. Bom, eu sinceramente acho que temos que avisar. Eu já avisei. Eu disse o que está acontecendo. Oi, minha filha. Olha só quem está aqui. Oi, vó. Oi, tia. Ai, minha pequenina. Oi, Joana. Que bom que não aconteceu nada com vocês. Que bom que estão bem. Meu amor, como pode pensar nisso, meu Deus? Eu teria dado qualquer coisa para que eles tivessem me agredido e não a você, filha. Ah, Joana, meu amor, me perdoa, por favor, me perdoa. Ai, Titi, por que você está dizendo isso? O que aconteceu? Ah, porque eu devia estar lá. Se eu estivesse, a história teria sido outra. É, Titi, teriam matado você. Ai, por favor, aconteceu o que tinha que acontecer e pronto. Quanta gente já foi assaltada naquele bairro? Os únicos que faltavam éramos nós, gente. Não, querida, não foi um assalto. Aqueles homens sabiam muito bem o que faziam, filha. Como? É. Foi por isso que me amarraram no quarto e me deixaram lá em cima. Porque eles entraram lá em casa pra procurar você. Queriam machucar você, filha. A mim? Meu Deus, e por que logo eu? Ei, Maurício! Aqui. Tia, como está a Joana? Maurício, querido, que bom que você chegou tão rápido, meu bem, porque acontece que ela não parou de chamar você desde que acordou. Então ela acordou? Ela está bem? Bom, não faz muito tempo. Na verdade, eu acho que ainda está em perigo. Mas onde ela está, tia? Eu quero ver. Não, agora está com a família. Espere um pouquinho. Ou melhor, procure a doutora, fale com ela para saber como está a Joana e como está o bebê, sim. Mas como foi que aconteceu tudo, tia? Você pode me explicar? Como é que eu vou explicar? Até agora as coisas estão muito confusas e eu realmente não sei o que aconteceu. Aposto que tem a ver com ele. Ai, Titi, por que tá dizendo isso? Ué, porque desde que esse homem apareceu em nossa vida, tudo ficou de pernas pro ar, ficou complicado, tudo ao contrário. É, sim, é verdade, o Manuel tem razão. Eu não sei por que você está insistindo em chamá-lo, em avisá-lo. Já chamaram. Já avisaram, mãe, você me prometeu. Minha filha, fique tranquila, claro que sim, eu te disse, é sério. Inclusive a dona Eva tá lá fora, ela ligou pra ele. Ele vem? Acho que sim, pelo que eu entendi, sim. Mas isso, eu acho que é um grande erro. Se foi ele quem trouxe a desgraça, nós temos que mantê-lo longe, não é? Não, vó. Não fala assim. Esse filho que eu tô esperando é dele, e eu sei. Eu sei que está em perigo, e se por acaso existir a possibilidade de eu perder o bebê, ele tem que estar aqui, porque também é dele. Calma, Joana. Olha aqui, meu amor, tira essa ideia da cabeça. Você tem que descansar, fica tranquila por você e pelo seu filho. Minha filha, Deus que me perdoe se não for isso. Mas eu acho que aquela mulher, a esposa do Maurício, deve ter tramado tudo isso. Ai, mamãe, você acha que ela teria coragem? Ai, minha filha, a obsessão por um homem... Pode chegar a extremos incríveis. E se ela é má por natureza, não duvidaria nem um pouco disso. Eu vim o mais rápido que pude. Vocês a viram? Falaram com ela? Acabamos de sair do quarto. Exatamente, porque precisa descansar.
Mas eu também preciso vê-la. Deixa entrar, deixa ele entrar. Tá, entre, porque ela não parou de chamá-lo desde que recobrou os sentidos. Deus, o que fizeram com você? Eu tava lá dentro com os bebês porque... Ai, não sei, eu achei eles tão bonitos que eu quis entrar lá pra ver de perto. Sei, você não imagina o que eu senti quando vi você lá dentro segurando aquele bebê. Bom, eu não pude deixar de pensar no nosso. E pensar que ele vai nascer daqui a pouquinho, né? Dá pra acreditar? Se você soubesse o quanto. Pela sua cara, imagino que é o pai do bebê que você vai ter. É, dá pra notar. Maurício. Eu quero. Eu quero te dar o seu filho, Maurício. E eu quero que você seja mãe desse filho, Joana. Ninguém como você para ser a mãe. Maurício. Maurício. Você veio, Maurício. Maurício. Sim, eu estou aqui. E não pretendo ir embora nunca mais. Aconteça o que acontecer. Eu só quero ficar com você. Eu só fugi, Maurício, para que ninguém me machucasse. Me perdoa, vai. Joana, não, não. Pelo amor de Deus, não pode dizer isso. É que eu tô morrendo de vergonha. O quê? Maurício, eu... Eu quero te dar esse filho, sabe? Eu daria qualquer coisa para te dar o seu filho, você entende? Eu juro que... Que eu morreria neste momento só pra ver você feliz com o seu filho. Eu não queria que me machucasse, foi culpa minha, me perdoa. Joana, Joana, por Deus, não diga isso, meu amor. Você não tem que pensar assim, você não tem culpa de nada. Você não tem por que se sentir assim. Eu tenho sim, Maurício. Maurício, eu sou culpada porque... Porque aquele homem não... Não queria me machucar, na verdade. Mas eu comecei a brigar com ele. Eu comecei a discutir com ele. Tirei o capuz que escondia o rosto. E você ouviu? Vi. Eu vi, sim. Mas foi culpa minha, Maurício. Foi culpa minha. Se eu não tivesse tentado fazer nada... Ai... Foi minha culpa, Maurício. Eu devia ter ficado quietinha. Eu devia... Não. Devia ter ficado calada. Eu não. Tinha que ter ficado Joana, quieta. Joana, não é verdade. Por favor, não diga isso, porque... Me escuta. Eu quero. Eu quero te dar o seu filho. Eu quero que você seja pai. Eu quero fazer você feliz. É tudo o que eu quero. Mesmo que não estejamos juntos. Mesmo que não possamos ficar juntos. O meu único desejo é fazer você feliz, te dar esse filho. Me perdoa, Maurício. Não, Joana, Joana, não, não diga isso, por favor. Porque eu não sei, eu não... Maurício, por favor. Eu te amo. E a única coisa que... Joana, me escute. Um segundo, tá? Tá bem. É muito difícil falar disso. Mas eu... Eu quero esse filho e quero você. Eu só vou dizer uma coisa, Joana. Se há algo que me amarra a essa criança, é ter o privilégio de que você seja a mãe. E com ou sem ele, eu te amo, Joana. Sempre te amarei. E se tem alguém que eu não quero perder,
É você. Portanto, acabou. Acabou toda essa história com os outros, com tudo isso. Acabou. Porque a partir de hoje, somos só você e eu. Tá? E eu não pretendo me separar de você. Nunca mais. Nunca mais, Joana. A médica me disse que temos que fazer o possível para que eu não faça cesárea. Porque o bebê não tem os pulmões bem formados, né? É sim. Eles já me explicaram isso lá fora. Mas tudo vai correr bem. Tá? E quando ele nascer, vai sair gritando a plenos pulmões. Obrigada por estar aqui comigo, Maurício. Vamos receber juntos esse filho. Vamos estar juntos quando ele vier. Tá? Confie em mim que tudo vai ser assim. Ai, ai, ai. O que foi? Uma contração. É forte? É. E é muito... forte? Dói muito? É, tá doendo muito. Calma, Joana. Doutora, enfermeira. Calma, Joana, respire bem fundo, tá? Eu estou aqui com você, fique calma. Fique calma. Respire e relaxe. Já mandei a enfermeira preparar uma injeção. Ah, não, injeção de novo, não. Não, tá tudo bem. Isso que ela vai aplicar é pra você se acalmar um pouco, fique tranquila. Tá, fazer o quê? Mas o bebê tá bem, não tá? Ele tá bem. Está, estamos observando ele. Não esqueça o que eu expliquei. Precisamos ter muita paciência para ver se ele se acomoda e podemos continuar com o período de gestação normal. Mas tem uma coisa, Joana, deve ter muita calma, tá? Uhum, tá bem. Vamos sair um minuto para que a enfermeira possa trabalhar. Por favor. Pois não. Pode entrar, enfermeira. Que bom que os dois estão juntos, porque preciso falar com vocês e ser muito sincera com os dois. Bom, pode falar, doutora. Ai, doutora, não me assuste. Estou aplicando uma injeção para diminuir as contrações, mas eu devo dizer que se as contrações continuarem e aumentarem sua intensidade, então vamos ter que operá-la. E a criança? Se tivermos que antecipar o parto e pelo quadro médico que apresenta, a criança corre perigo.